alegria e paz. O Domingo de Ramos é celebrado desde os primeiros séculos da Igreja. Os primeiros registros que temos datam do século IV. Os cristãos de Jerusalém subiam até o Monte das Oliveiras e dali caminhavam em procissão até a Cidade Santa, cantando hinos e carregando ramos em suas mãos para recordarem a entrada triunfal de Jesus naquela cidade. Montado num jumento e sendo aclamado pela multidão, conforme narra o Santo Evangelho segundo São Lucas, no capítulo 19. Essa celebração passou a ser realizada por volta do século IX, sendo acrescentada a ela a bênção dos ramos e a já existente meditação da paixão do Senhor. Mas por que a meditação da paixão no Domingo de Ramos, se ouviremos a mesma meditação na sexta-feira seguinte? Isso tem duas explicações. A primeira é litúrgica e a segunda é teológica. Na explicação litúrgica, devido às perseguições, o domingo era o único dia em que os cristãos conseguiam se reunir para celebrar a Eucaristia sem levantar muitas suspeitas, pois os romanos tinham, nessa época, o culto ao Deus Sol, enquanto que os cristãos celebravam a ressurreição de Jesus. Por isso, a liturgia da paixão era celebrada no domingo anterior à paixão e a ressurreição era celebrada no domingo seguinte. Quando as perseguições cessaram, a liturgia pôde ser organizada e com isso nasceram a Quinta-feira Santa, a Sexta-feira da Paixão e o Sábado Santo. Por isso, o nome correto desta solenidade é Domingo de Ramos da Paixão do Senhor, que é a união de duas liturgias especiais. Por isso é festiva e alegre, e depois de silêncio e reflexão em torno do mistério da paixão. Encontramos o seu sentido teológico para a espiritualidade cristã na Carta de São Paulo aos Filipenses, capítulo 2, versículo 6. Sendo ele de condição divina, não se prevaleceu de sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e assemelhando-se aos homens. E sendo exteriormente reconhecido como homem, humilhou-se ainda mais, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou soberanamente, e toda a língua confesse, para a glória de Deus Pai, que Jesus Cristo é o Senhor. Assim refletimos que o Domingo de Ramos é o dia de lembrarmos que Jesus é o nosso verdadeiro Rei, digno de toda a aclamação e louvores, porém um Rei diferente de qualquer outro, desconstruindo a ideia que temos de um soberano soberbo e autoritário, distante. Ele é Rei e Deus, e sacrificou-se humildemente por amor a toda a criação, deixando seu Espírito Santo como herança para que nunca nos sintamos sós.